You're watching MIG Mobilidade. Obrigado. Já coloca a pulseira. Bom dia, motor. Eu tiro uma dúvida aqui que me disseram que esse essa linha experimental? Vai para Lapa direto aqui ou eu posso soltar no meio do caminho? Aqui, por enquanto, a comissária de Cuba ali para aqui no Cidade Jardim, depois lá na estação Rio Vermelho, que é perto do Hospital Materneiro, e depois na Lapa, por enquanto. Mas depois vai para dentro da coisa aqui, agora menos a Itaigara e parte da cidade. A Rio Vermelho ali dá para ir até o Rio Vermelho, né? É. Nossa, obrigado. Ele só vai parar na Lapa, né? Essa é a operação assistida, só algumas estações estão funcionando. E terá um tempo aí que eles irão abrir aos poucos as outras, entendeu? Vai abrir um pouquinho e aí depois mais um pouquinho. Agora não tem jeito. O jeito vai ser descer na Lapa e pegar ela bombando, entendeu? Acredito que na Lapa deve ter algum mapa de quais estações estão funcionando, entendeu? Qualquer coisa eu tiro a foto das estações e isso aí. querem o seu celular. Por que eu vou fazer? Porque eu achei que a gente não pode agora achar mais. Ah, não, tá, liga aí, tá? Eu já liguei, mas não deu nada.